Ai, que fofura. Ai, não faz fofura, não. Tem a juba de leão. Igual do Simba. Esse bebê eu vou dar pro Joel. Porque esse bebê é muito lindo. Tem que ser uma pessoa que cuida muito desse bebê bonito. Ai, que coisa mais linda, meu Deus do patinha céu. mexendo. É. Que coisa mais linda esse bebê. Não quer mais? Olha, a pata dói, hein? Pata dói, hein? Quer dizer, a pata não, a unha dói, hein? Unha afiada, né, Thiago? O gatinho tem. Quanto, filho? A barriga tá murchinha? Você tem que pentear, esse pelo tá muito feio. Fala assim, eu sou o bebê mais lindo do mundo. Não, é o bebê mais Eu sou o feio do bebê mais mundo. lindo do mundo. Olha, Juba. Fala pro Joel pegar você, bebê. Não, meu pai Fala não vai pro pegar, Joel não. cuidar de você, A Adriana bebê. nem vai gostar desse bebê feio aí. Falei, eu vou dar sorte pra você, Joel. Eu sou o gatinho da sorte. O celular tá 11%. Fala, eu sou o gatinho da sorte. A tia vai pôr pra carregar, ele não quer mais, acho não. Olha lá, mamou quase tudo. Ficou faltando só um gatinho, eu vou fazer